Bom dia, pessoal, tudo bom? Sou o Wagner da Pinguim, assistência técnica e refrigeração aqui de Extrema. Tá ok? Eu tô com esse refrigerador aqui, ó. Tá ok? É um Panasonic, tá? É o NR BB53, tá ok? Na frente dele é essa aqui, ó. Vou passar que tá meio apertado aqui a oficina. A frente dele é esse, certo? Ele é inverse, né? Ele é inverse, o freezer é embaixo e inverter também que... Ó, tá vendo? Tecnologia inverter, ó. Tá joia? Então, o que tá acontecendo com ele? Ele tá com o compressor queimado, né? O compressor tá danificado. Só que esse tipo de refrigerador você não pode nunca já sair trocando o compressor sem verificar se tem vazamento antes. O compressor tá aqui, ó. Tá novinho, tá? Tá aqui, ó, da Panasonic, tá certinho, ó. Eu nem mexi com ele ainda. Então que ele tá aqui, tá lacrado. Por quê? Porque eu verifico antes o vazamento. E na hora que eu fui verificar, aqui que eu pressurizei o sistema, tá vendo? Lacrei e pressurizei o sistema. Então já deu vazamento aqui na conexão. Aqui, ó. Bem aqui já deu vazamento. Tá ok? Então, pessoal, fica esperto aí, fica atento com esses refrigeradores. Tá joia? Fica atento porque eles são costumeiros dar esse tipo de vazamento, tá? E aí, devido ao vazamento, dá um monte de problema, vaza o óleo do compressor, vaza o gás e aí queima o compressor, tá ok? Se você, por exemplo, na sua região aconteceu isso aí, vazou o gás, tá? E você refez ali a solda e tudo e não repor o óleo do compressor, ele vai queimar. Tá? Certeza, experiência de técnico aí que trabalha com esse tipo de equipamento. Pegou esse refrigerador com esse tipo de vazamento, tira o compressor e coloca o óleo nele. Coloca óleo nele porque ele vai queimar se você só arrumar a solda e colocar o gás de novo. Porque vaza o óleo, esse compressor precisa de óleo para resfriar, que ele trabalha super quente, que é inverter, né? Então é outra tecnologia. Então ele precisa de bastante óleo para funcionar certinho, para não superaquecer. Tá bom? Então deixa essa dica aí, tá ok? Se inscreve no nosso canal, compartilha esse vídeo pro pessoal aí, tá ok? E a gente vai estar dando mais dicas de Panasonic. Depois desse defeito aqui, desse refrigerador, ele tem um outro que eu vou mostrar pra você também, que já vou solucionar e vou deixar ele filezinho para entregar pro freguês. Mas aí eu vou te mostrar como que resolve esse outro tipo de problema. Tá joia? Então deixa o seu like aí, compartilha esse vídeo se foi útil para você. Tá bom? E ajuda a gente a crescer o canal. Valeu, muito obrigado. Eita, que chegou a chorona aqui da minha filha aqui na oficina para ajudar.